Hare Krishna, podem confirmar se a minha voz está muito alta, um pouco em relação de Gurudeva, para que dê para entender. Primeiramente, eu presto as minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nitya Lila Pravishtam Vishnupada, Ashtotarasata Sri Srimad Bhaktivedanta, Shilavamana Goswami Maharaj. Eu só estou achando a transmissão em inglês, não tem hindi, então vou deixar aqui por enquanto. Também presto as minhas mais humildes reverências a Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, meus ilimitados Dandavat Pranamas para Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Stotarasata Astotarasata Shri Srimad Bhaktivedanta Swami Maharaj. Então, dou minhas boas-vindas para todos, para todas as mães aqui presentes, os estudantes. Então, vocês acabaram de falar. Vocês falaram muito, muito bem. Ai, Krishna. Hare Krishna, alguém pode confirmar a minha voz, se vocês estão ouvindo? Então, vocês estavam falando agora há pouco sobre a verdade que se chama Guru Tattva. A verdade eterna relativa ao mestre espiritual. Obrigada, Didi. Então, quando você obtém a misericórdia do Guru, você obtém a misericórdia de Bhagavan. Mas quando você não tem a misericórdia do seu mestre espiritual, você não consegue a misericórdia de Deus. Então, eu sempre, sempre, repetidas e repetidas vezes, presto reverências a esse Guru Pada Padma, aos pés de lótus desse mestre espiritual. O Guru é a forma de Deus nesse mundo. O próprio Deus aparece nesse planeta na forma do mestre espiritual, Guru.
Sarvadevamaya Guru. Acharyan Man Vijanayat. Krishna, o próprio Deus, disse: Ó Uddhava, entenda que o Guru sou eu mesmo. Vijñāt significa que você deve entender que o Guru, especialmente, é diretamente eu mesmo, Deus. Nunca pense que o Guru é uma pessoa comum, uma pessoa materialista. Todas as minhas qualidades, diz Krishna a Uddhava, todas as minhas qualidades estão também dentro do mestre espiritual, Guru. Acharya Man Vijñāt Navamanita Karichit. Se o Guru fica satisfeito com você, Deus também fica satisfeito com você. Yasya Prasada Bhagavat Prasada. Então, a gente não fica prestando atenção para saber se Deus está satisfeito com a gente. O nosso mestre, ele mesmo evidencia isso. E como o mestre se satisfaz com o discípulo? Quando o guru fica satisfeito, automaticamente Deus também fica. Bhagavan também fica. Gurudeva controla Deus através do seu amor. Através do amor puro, devocional, o Guru controla o Senhor Supremo. O Guru pode controlar Deus. Na verdade, o Guru é o servo mais elevado do próprio Senhor. Então, nós aceitamos essa concepção Vaishnava. Existe Seva Tattva e Sevya Tattva, aquele que serve e aquele que é servido. Sevaka é aquele que serve. Sevya é a pessoa que aceita o serviço. Então, Gurudeva é Sevaka Tattva. Ele é a verdade relativa ao mais elevado servo do Senhor. Gurudeva, através desse amor, controla o próprio Senhor Supremo. Na verdade, o próprio Deus disse: os santos são o meu próprio coração. Os santos são o meu coração e a minha alma. Sadhu significa os santos. Então, os santos, o Guru, são o meu próprio coração, é o que diz Deus. E o Guru, através do seu serviço, controla Bhagavan. Ele mantém o Senhor Supremo sob seu controle. Você precisa entender o significado da palavra Guru. Gu significa escuridão. Iru significa prakash, luz. Ou seja, alguém que dá misericórdia para nós e remove toda a escuridão da ignorância. E ele destrói todo o sofrimento, manifesta Bhagavat Prema, amor por Deus puro em nosso coração. Essa pessoa capaz de fazer isso é o mestre espiritual, o guru. O guru destrói todos os tipos de escuridão que há no coração dos seus discípulos. Quais são o que é essa escuridão? São as dúvidas que nós temos. Todas as dúvidas que temos são destruídas, dissipadas pelo mestre espiritual. Hridaya Gati, ou seja, o nó que tem no coração, os nós que a gente tem no coração, que nós são esse? A gente está emaranhado, amarrado nessa existência material. Então nós temos vários nós que nos prendem. Portanto, o Gurudeva nos liberta desses aprisionamentos e nos concede Bhagavat Prema, nos enviando então para a morada eterna do Senhor. Essa pessoa é o Guru. Ele te leva diretamente para a realidade espiritual. Vocês falaram um verso muito lindo dos Puranas: Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva Maheshwara.
Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva Maheshwar. De acordo com o Hindu Dharma, com a religião védica, existe uma trindade que é Brahma, Vishnu e Shiva. Ah, não, Krishna, tá travando. Então, o Dharma hindu dá proeminência para três deidades principais: Brahma, Vishnu e Shiva. Então, vamos analisar profundamente. Brahma é o criador do universo material. Vishnu é o mantenedor e Shiva é o destruidor. E Gurudeva cria bhakti, devoção em nosso coração. Gurudeva é capaz de fazer aparecer bhakti, devoção em nosso coração. Por favor, prestem atenção no que eu estou dizendo. A deidade de Vishnu é o mantenedor dos universos. Ou seja, Gurudeva nutre a devoção em nosso coração. E o dever de Shiva, eu já contei para vocês, que é destruir. O Guru destrói todos os tipos de anartas em nossos corações, que são os nossos seis inimigos: a luxúria, a ira, a cobiça, a raiva, a loucura, a ilusão, o medo, a ignorância. Então, todos esses inimigos são destruídos pelo mestre espiritual. Então, por isso nós dizemos nesse verso dos Puranas: Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva, Maheshwara. Guru Deva para Brahma. Brahma significa aquele que está em todo lugar. Aquele que está em todo lugar é Deus. Paramatma, a super-alma, está em todos os átomos, em todas as menores partículas da existência, em todos os lugares. Travou tudo, né? Bom, então, Paramatma é o menor entre as menores das partículas e ele é o maior entre os maiores. Então, quando você fala Brahma, você se refere àquele que está em todo lugar. O Chaitya Guru, presente na forma do Paramatma, está no coração de todos os seres viventes, todos. O Bhagavatam explica isso. Chaitya Guru Vapusha. Quando a entidade viva faz suas atividades piedosas, espirituais, acumula e amadurece essas atividades espirituais, então, a partir disso, o Paramatma, a super-alma, aparece diante de você na forma do mestre espiritual. E aí podemos ver a super-alma que está dentro de nós. Nós não conseguimos ver Deus com os nossos olhos materiais. O que que vemos com os nossos sentidos materiais? Apenas coisas materiais. Nós podemos apenas ver coisas materiais com os nossos sentidos materiais, com os nossos órgãos dos sentidos, né? Nosso corpo também é feito de cinco elementos: água, terra, ar, fogo, éter. Então, nós temos esses sentidos grosseiros, físicos, materiais, mas e não podemos perceber Deus através deles. Só que
Através do conhecimento dado pelo mestre espiritual, nós desenvolvemos Chetana, consciência espiritual. O que é Chetana? Como você determina se algo ou alguém tem consciência? Uma pessoa, um ser com consciência, tem três tendências: de sentir, de desejar e de conhecer. Então, sentir significa Anubhava. Conhecer é Jnana Shakti. E desejar é Ichha Shakti. Então você sente, você quer conhecer e você deseja as coisas. Portanto, sempre que esses três elementos estão presentes, alguém é considerado consciente. Nesse momento, essa consciência está dentro do nosso corpo material. E dentro desse corpo material tem outra coisa ali, mais sutil. Só um pouquinho que o sinal caiu, tá? Tanto do inglês, quanto hindi, quanto tudo. O nosso corpo sutil é Chetana Bhas, é uma semelhança da nossa consciência. Entende? O corpo sutil. Então a gente tem o corpo grosseiro, a casca de fora, depois dentro dele temos o corpo sutil e dentro dele temos a nossa consciência. O corpo sutil é formado por mente, inteligência, ego e coração. E dentro disso, dentro desse corpo sutil, existe o corpo transcendental da alma. O corpo transcendental da alma está dentro da própria alma. Compreenda sobre a sua própria alma. Os Upanishads dizem isso. Por favor, tente, esforce-se para compreender o que é a sua alma. Você deve, nessa vida humana, conhecer sobre sua vida, sobre sua alma. O que é a alma? Além do corpo grosseiro e além do corpo sutil, está a alma, Atma. Por favor, conheça sobre sua alma. As pessoas só observam, a maioria delas só observa o corpo físico grosseiro e não observa o que tem de mais sutil nas pessoas. Os nossos corpos sempre mudam, crescem, envelhecem. Então, dentro do nosso corpo grosseiro, nós temos outro corpo que é composto de mente, inteligência, ego e coração. A nossa mente também é mutável. Por exemplo, você está sentado aqui, mas onde é que a sua mente está? Você está sentado aqui com seu corpo grosseiro. Mas o seu corpo sutil viaja para todos os países do mundo sem visto e nem passaporte e nem precisa pegar avião. Você simplesmente vai. Sua mente vai de um lado para o outro. Na Gita, Bhagavan disse para Arjuna: a mente é muito chanchala, inquieta. Ela é sempre inquieta. A mente sempre está sentindo ou felicidade ou tristeza. É muito difícil controlar a mente. A mente é mais rápida que o próprio vento. Não é nada fácil controlar a mente. É mais difícil que controlar o próprio vento. O vento vai de um lado para o outro, mudando de direção a todo instante. Assim também é a nossa mente. Não é nada fácil controlar a mente. Arjuna, diante dessa resposta do Senhor, perguntou: como então eu poderei controlar a minha mente? Porque se você não pode controlar a própria mente, é impossível obter a meta da vida. Então, a primeira coisa que você deve obter é o controle mental. Mas a mente é muito inquieta.
A mente vai de um lado para o outro. Portanto, como concentrar a mente? Abhyasa vairagya muchyate, você deve controlar a mente através de conhecimento e renúncia. Conhecimento e renúncia. Você faz isso repetidas vezes. A isso você dá o nome de abhyasa, prática. E vairagya significa renúncia. Vairagya significa renúncia, que é permanecer longe daquilo que é desfavorável. Através dessa prática constante da renúncia, você poderá obter a sua meta tão desejada. Mas vamos falar sobre o corpo da alma, o corpo espiritual. Você tem que entender quem é a sua alma. E para saber sobre a sua alma, você precisa necessariamente da misericórdia do mestre espiritual, Guru. Apenas a misericórdia dele é que pode nos salvar. No dia que obtivermos a misericórdia de Guru, o Mestre Espiritual e Bhagavan, Deus, obteremos o conhecimento a respeito da nossa própria alma. Você não poderá compreender o conhecimento espiritual com o seu conhecimento material. O seu sua inteligência, sua erudição material. Para obter o conhecimento espiritual, a única maneira é obter a misericórdia do mestre espiritual. É através dessa misericórdia que aí sim poderemos fazer da nossa vida bem-sucedida. Todo conhecimento vai aparecer no seu coração espontaneamente. Apenas por dar Prabhajan aulas, você não vai entender o conhecimento espiritual. Não é pela inteligência material que podemos compreender Deus. Você pode ouvir sobre Deus milhares e milhares de vezes, e isso não será suficiente para que você obtenha a realização. Apenas quando o próprio Swayam Bhagavan, Senhor Supremo, dá misericórdia e ele mesmo escolhe aparecer em nosso coração, aí sim podemos compreender tudo isso. Por isso, eu sempre faço essa pergunta: quando o Bhagavan vai aparecer e dará misericórdia no meu coração para que eu compreenda quando e como eu poderei obter essa realização? Sevaya. Conhecer sobre Deus. Para conhecer sobre Deus, você precisa fazer três coisas. Peraí, que eu acho que meu computador travou, só um pouquinho. Para saber sobre Deus, você precisa fazer três coisas. Parinipat, parinpassana, sevaya. Parinipat. Você deve ser extremamente humilde. Depois, pariprishna também. Indague sobre Deus. Você deve indagar a respeito de Deus. E sevaya tem essa tendência de servir. Aquele que é uma alma liberada pode nos ajudar a ter a realização da alma. Sem essa pessoa, você não poderá compreender sobre a sua alma espiritual. Na Gita, Bhagavan diz. Se você não tem o mestre espiritual e se você não questiona dele com humildade, você não pode adentrar a vida espiritual. Se você não tem esse tipo de fé, você não poderá aceitar isso.
E você não aceita como realidade o que o mestre espiritual diz quando você não tem fé. O que é Shraddha? Fé forte. Esse nome em sânscrito, Shraddha, o que isso quer dizer? O que é Shraddha? Shraddha significa fé. Fé forte, fé firme. Firm faith. Que tipo de fé? Se eu seguir Bhakti, se eu seguir Bhakti, eu obterei Deus. Se eu obtiver, se eu praticar isso, eu vou obter Deus. É quando você tem essa certeza. Isso é fé firme. Quando você faz o processo, você sabe que vai chegar na meta. Quando você tem essa fé firme, assim, quando eu executar Bhakti para Krishna, eu vou obtê-lo. Você deve ter fé exclusiva, unidirecionada em Krishna. O que é Bhakti? Bhajate, sevate, iti Bhakti. Bhakti significa servir. O sintoma de Bhakti, devoção, é ter a tendência de prestar serviço, de servir. Bhakti é servir, e servir é devoção. Quanto maior é a sua tendência de servir, presente no coração, mais você faz desse coração livre de todas as coisas ruins. Anartanash significa a destruição de todos os hábitos indesejáveis do seu coração. Quanto mais o seu coração estiver limpo e livre dos anartas, quanto mais puro for o seu coração, mais Deus pode permanecer nele. Portanto, para obter Deus, a primeira coisa que você precisa é sukriti, acúmulo e amadurecimento de atividades piedosas espirituais. Sabe o que é sukriti? Sukriti. Su significa sundar, lindo, belo. E kriti significa ação ou atividade. Então são atividades maravilhosas, atividades bonitas, belas atividades. Tudo que você faz e que é relacionado a Deus e a seus devotos se chama sukriti, atividades supremamente belas. Você pode fazer isso de maneira consciente ou inconsciente, você obtém o benefício espiritual. Qualquer atividade relacionada a Deus e a seus devotos. Então hoje, por exemplo, vocês serviram a deidade no templo. Tem um templo aqui na vila e todos os dias essa pessoa costumava fazer puja para a deidade no templo. Certo dia, sabe a lamparina de ghee? Aquela mechinha de ghee que nós fazemos para oferecer uma lamparina ao Senhor? Essa pessoa acabou deixando a lamparina de ghee acesa ali no templo do vilarejo depois que fez a sua adoração e foi-se embora. E aquela chama ainda estava queimando. Estava quase acabando já o ghee naquela lamparina. O fogo estava quase terminando. Mas de repente, um ratinho veio. E sentiu aquele cheiro bom do ghee e deu vontade nele de comer aquilo. Porque realmente é um cheiro muito bom. Mas o que aconteceu? O rato, ao colocar o bigode ali, a boquinha perto da chama, acabou se queimando. Ele pegou fogo. E ele, por ficar preso ali naquele fogo, foi rolando no chão. E ele fez esse movimento circular, né, com o fogo. Com seu corpo. O rato, claro, morreu queimado. Mas quando a alma dele saiu daquele corpo, ele recebeu de Deus um corpo de uma belíssima princesa. Então, de um ratinho, essa alma foi para o corpo de uma Rajkumari, uma princesa. No Bhagavad Gita, Krishna diz:
Esse é um verso do Srimad Bhagavad Gita. Se você serve, se você segue Bhakti Yoga, mas morre no meio desse processo, o que acontece com você no próximo nascimento? O próprio Bhagavan declara isso. Ele diz: Atanta Pavitra, ele vai te dar um nascimento numa família pura, bem abastada. Você vai nascer numa família muito boa. Então, pode ler, está escrito no Bhagavad Gita. Krishna disse isso. Entenda, de um corpo de rato, essa alma agora estava residindo no corpo de uma princesa, Radkumari. A princesa automaticamente jamais tem falta de dinheiro. Naturalmente, ela tem todo o dinheiro disponível. Ela tem todo tipo de ambiente favorável para praticar a vida espiritual. Quando às vezes a gente nasce numa família muito pobre, a pessoa não tem nem dinheiro para comprar um incenso para adorar o Senhor. Também não tem dinheiro para comprar lamparinas de ghee. Mas quando você nasce numa família rica, sai parivar, é esse tipo de família, né? Quando você nasce numa família assim, você usa todo o seu dinheiro para o serviço a Deus. Então veja, do corpo de um ratinho, essa alma foi para o corpo de uma princesa. E quando alguém nasce no corpo de princesa, a princesa já tinha esse samskara de vida passada, da sua vida passada. É por isso que desde criancinha, a princesa nem precisou ser ensinada. Automaticamente ela ia diante da deidade e oferecia lamparinas de ghee em adoração a Deus. Então ela fazia isso sem nem precisar ser ensinada por ninguém. Tudo que a gente faz nessa vida vem das impressões da vida passada. De manhã, hoje na aula, eu contei a vocês a importância das impressões no nosso coração, samskaras. Sanskrit e samskara. Samskara significa impressões e Sanskrit significa cultura. Então, tudo o que nós estamos fazendo agora vem das nossas atividades passadas. Os resultados das nossas vidas passadas vêm correndo atrás de nós nessa vida atual. Então, veja, essa alma do corpo de um rato foi automaticamente transferida para o corpo de uma princesa. Inconscientemente, o rato fez o arati, ou seja, ofereceu a lamparina em forma circular para o Senhor, e com isso obteve Sukriti, e nasceu na forma de uma princesa. E por conta desse Sukriti, a princesa já nasceu adorando a Deus desde a primeira infância, sem nem precisar ser ensinada. E também nasceu numa família em que ela tem o um ambiente favorável para fazer isso. Ela automaticamente obteve a associação das pessoas santas. Tulasidas explica nesse livro chamado Ramacharitmanasa: se você não obtém a misericórdia divina, você não tem a oportunidade de se associar com pessoas santas, os sadhus. E quando você obtém a associação do sadhu, você tem viveka jnana, o discernimento e o conhecimento. Então, o que é satsanga, associação com o sadhu? Você obtém conhecimento, o conhecimento proveniente das escrituras. Você consegue discriminar, diferenciar entre o que é bom e o que é ruim, discernir. Quem sou eu? Essa é a grande pergunta. Você precisa conhecer a resposta para isso. Quem sou eu? Como eu sou? Se alguém pergunta para você assim: Oi, quem é você? O que você responde? Quem é você? Aí você fala: Ah, meu nome é Fulana, e eu sou mulher. A primeira pergunta é se você é do gênero masculino ou feminino. Essa é a primeira identificação que temos. Só que homem ou mulher, isso é apenas uma identificação corpórea. Então, qual é o seu nome? Judy. Quem é Judy? É o corpo. O nome desse corpo é Judy. Essa também é uma designação corpórea. Mas você não é esse corpo, você é a alma. Você não é
A casa. Você é a dona da casa. Entenda isso. Griha é a casa e Grihi é o dono da casa. Você é a casa ou você é o dono da casa? Você é Griha ou Grihi? Entende? A casa é o corpo. Nosso corpo é como uma casa. E quem mora dentro da casa é a alma. E é sobre ela que você tem que saber. Conheça sobre a sua alma. Dê uma atenção para a sua alma. E aí você vai conseguir entender. Você pensa, eu sou homem, eu sou mulher. Mas quem é a sua alma? A sua alma, ela nunca muda, ela é imutável, eterna. A alma, ela só fica transmigrando de um corpo para o outro. Você nasce num corpo, morre, vai para outro e assim sucessivamente. Mas a alma, esse Atma Sarira, ele não muda. Então você se identifica como você mesmo porque a alma está residindo nesse corpo de agora. Mas entende, entenda, a sua alma é Sariri, ela que mora dentro do corpo. Ela não é Sarira, o corpo, entende? Então conheça sobre quem mora dentro do seu corpo, a alma. Quem é a alma? É isso que você deve indagar. Você tem que pensar assim: eu tenho que saber sobre a minha própria alma. Porque desde tempos sem começo, imemoriais, a gente está vagando, transmigrando de um corpo para outro, de um corpo para outro. É como se você ficasse se mudando toda semana. Você vive numa casa e você se muda para outra, entende? É verdade ou não é? Se você vai para um local de peregrinação, uma cidade sagrada, você fica um tempo, aí depois você vai para outra e assim por diante. Ou então, da mesma forma, você fica transmigrando de um corpo para o outro. E Bhagavan esclarece isso no Bhagavad Gita. Ele diz: o corpo é como uma roupa. Quando a sua roupa envelhece ou rasga, automaticamente você troca de roupa. Você acaba obtendo uma roupa nova e joga que era aquela velha fora, ou então doa, se ela ainda estiver usável. Mas o importante é que você entenda isso. Você está constantemente trocando de roupa. Trocando de corpo como quem troca de roupa. Quando você traz uma blusa nova para uma criança, por exemplo, ela toda feliz, ela vai lá e tira a roupa velha e coloca a roupa nova. Da mesma forma. Quando esse corpo fica velho, da mesma forma, nós também, naturalmente, abandonamos o corpo antigo, vamos para um corpo novo. Então, Bhagavan, ele sempre nos diz: você fica indo de um corpo para outro. Às vezes a gente nasce em corpo de homem, às vezes corpo de mulher, às vezes no corpo humano, às vezes no corpo de um animal. Eu já acabei de fazer um Bhagavad Saptarra na semana passada e eu contei a história de Bharat Maharaj e contei também a história de Jada Bharat. Então, o nome da Índia primeiro era Ajanaba da Barsha. Mas depois a Índia foi renomeada como Bharatavarsha. Ele era um dos 100 filhos de Rishabhadeva. Puxa, tá travando. Então tinha os nove Yogendras. Yogendras. Nine yogas. Now there was also the some kingdom, one area with the top name I lost, and one was this Bharatma. Então, entre eles, entre esses
Tá, então 81 tinha 100 filhos de Irishabadeva, 81 deles tinham uma categoria e 9 eram os Yogendras. Tá travando muito, eu não consegui Nossa, entender. aumentou Qualquer uma coisa barra. eu escrevo depois Aumentou. na descrição do vídeo, tá? O que eu Não posso perdi entrar, aqui. né? Yogendra. Então 81 mais 9 dá quanto? Plus these other nine kings and plus one Bartmar. So 100 something Irishabdev. Então, eu não consegui entender porque ficou cortando, mas são 100 filhos de Irishabadeva. E aí ele fez uma divisão. 81 são uma classificação, 9 são os 9 Yogendras. Tem mais 9 de uma outra classificação e um deles que se chama Bharata Maharaj. E por isso a Índia foi renomeada como Bharata Varsha. Então, por conta desse Bharata Maharaj especificamente, Because of this Bharat Maharaj, India has the name Bharat. a Índia tem But esse nome de here Bharata. in the bank of the river in the south, this was alone. Bharat Maharaj, this king who had left there, only abandoned a many deer, like the, a bunch of deer came, and the deer just followed with them and left. Mas esse Bharata Maharaj que eu conto The do Bharat Srimad Maharaj said, "Where is Bhagavatam the baby deer? Where is he? é outro Bharata. Where is the baby deer? Went to talk E with him, started searching especificamente for him. ele He was so absorbed in the deer. era um grande sábio, mas ele estava fazendo prática And espiritual he numa had so much determinada water montanha in the e river já of the estava lá há Indus, muito tempo and he fazendo saw the baby atividades deer. espirituais. Só que ele Of acabou the hill, criando amizade and he com um died. bebê Thinking veado, about the baby deer, he died como aquele because Bambi, né, o his veado. next life he was born E a deer, ele and acabou ficando tão apegado com esse veado, preocupado se ele ia cair da ladeira ou não, preocupado se ele ia comer ou next what he will não, get. que ele Whatever acabou the human being morrendo thinks will enquanto come with death. pensava nesse veado e obteve em seu próximo After nascimento death, um that's corpo what de um pequeno veado. Então, dependendo do seu pensamento no momento da morte, esse pensamento é o que determina o seu próximo corpo na próxima vida. Então, nós costumamos nos identificar através do corpo. A gente pensa assim: eu sou um humano, eu sou um animal. Essa é uma identificação corpórea. Só que perceba que tudo isso vem como consequência da sua vida anterior. Por favor, tenha fé na Gita. Tudo que Deus diz no Bhagavad Gita é a suprema verdade. Aquilo que você pensa no momento da morte é o que determina o seu próximo corpo. E nós temos outro corpo dentro desse corpo. A gente tem o So this corpo is like the last sutil. one you say. Então, olha para essa boneca aqui. Por favor, abram para mim. Where in the corpse man or woman? Esse é o corpo Because grosseiro, we tá find vendo that essa bonequinha de fora? Nós identificamos a gente mesmo Other como versions homem, of como mind mulher, inside mas lá here, dentro, there's a abre para você ver o que tem aqui dentro. mind body just like Dentro do corpo grosseiro tem o corpo sutil, que é a mente, a inteligência, o ego e seu coração. E dentro desse corpo sutil tem outro corpo, que é a alma. Então, a sua alma tem um corpo espiritual. Externamente, parece uma coisa só. Veja aqui. Parece que é uma coisa só essa boneca. Mas parece uma coisa só olhando de fora. Mas dentro tem o quê? O corpo sutil. E dentro do corpo sutil tem mais um corpo, que é o corpo espiritual. Então, conheça a sua alma. Os nossos acharyas explicam isso. Medite sobre a sua própria alma. Busque a sua própria alma. Entenda sobre você mesmo, a sua alma espiritual. Como conhecer a identidade da sua própria alma? Não é suficiente falar e ouvir sobre isso diversas vezes. Quando o próprio Deus aparecer no seu coração, é que você vai compreendê-lo.
Bhagavan misericordiosamente vai manifestar a sua própria forma diante de você, e aí sim você poderá compreendê-lo. Então, abandone a concepção corpórea grosseira e sutil e entenda sobre a concepção da alma, do corpo espiritual. Assim, o seu bhajana, na sua vida espiritual, será exitosa. Quantas vezes já nós nascemos nesse mundo material? Quantos ventres de mães nós já estivemos? Há quanto tempo já a gente está vagando nessa existência material? Quantas vezes nós nascemos nesse mundo material? Incontáveis vezes. Onde você nasceu? Em Gujarat? Quantas vidas você nasceu em diferentes países? Em Gujarat, em Bihar, dentro e fora de Bharatavarsha? Às vezes você já nasceu fora da Índia também. Vai que você nasceu nos Estados Unidos, na Inglaterra, na África, no Brasil, na Austrália. Você esquece de tudo isso. Você se esqueceu. Mas Bhagavan te relembra. E ele diz no Bhagavad Gita: ó Arjuna, eu sou o Bhagavan. Eu sou aquele que lembra de tudo. Então, o que eu quero dizer com isso? É que onde quer que você nasça, você vai acabar levando em consideração aquela identificação para você. Então, nessa vida que você nasceu em Gujarat, você diz: ah, eu sou Gujarati. Então, você apresenta sua identificação externa corpórea de acordo com o local que você nasce. Você diz assim: eu sou indiano. Aqueles que nascem nos Estados Unidos dizem: I'm American, eu sou americano. Aqueles que nascem na Inglaterra, no Reino Unido, dizem: eu sou britânico. Aqueles que nascem no Brasil falam o quê? A gente é do Brasil, somos brasileiros. Então, se você nasceu no Brasil, você é brasileiro. Brasileiro, brasileira. Então, a cada vida, a gente vai nascendo em diferentes lugares. Onde você nasce, você se identifica daquela forma, entende? Mas todas essas identificações são relativas ao corpo externo, material. E você não conhece nem o seu corpo sutil, e muito menos o que está dentro do corpo sutil, que é o seu corpo espiritual. É muito difícil saber o que está além da mente, da inteligência, do coração. Porque a alma, ela vai ficando cada vez mais sutil, entende? Ó, o corpo grosseiro, o mais sutil que ele é o corpo sutil. Mais sutil do que a mente é o ego. E mais sutil do que o ego é o coração. E a alma é mais sutil do que o nosso coração ainda. Então, muito difícil de compreender essas coisas. Portanto, quando você entende sobre mente, inteligência, ego e coração, só depois disso é que você vai entender a sua alma. Entenda que a alma é mais sutil que o mais sutil. Portanto, investigue sobre sua alma, conheça a sua alma. Investigue, questione, pratique sobre o conhecimento da alma. Como ter esse conhecimento? Tadvini, tadvidi, pranipasana, pranipasana, sevaya. Preste reverências e aproxime-se de uma alma autorrealizada e, com humildade, indague dele, sirva-o. Se você não tiver essa associação com uma pessoa santa, você não obterá o conhecimento espiritual. Isso é tadviri. Se você quer conhecer sobre Deus, tat significa tampadartha jnana e atmapadartha jnana. Tat padartha jnana é o conhecimento relativo a Deus. Tvam padartha jnana é o conhecimento relativo a você mesmo, a sua alma. Então, existem três tipos de conhecimento: Tat Padartha Jnana, Tvam Padartha Jnana e Diva Brahma Ekya Jnana. Tat Padartha Jnana é o conhecimento relativo ao Senhor, a Deus. Tvam Padartha Jnana é o conhecimento sobre você mesmo, a alma. E Diva Brahma Ekya Jnana é o conhecimento a respeito da unidade entre a alma e Deus. Conhecimento da unidade com o Brahman. Mas os nossos acharyas dizem que nós precisamos rejeitar esse conhecimento de unidade, porque isso destrói esse tripé que é Bhakta, Bhakti e Bhagavan. Se você meditar na unidade com o Senhor,
Você chegará a zero, não haverá nem Deus e nem devoto. Então nunca pense, medite em emergir, fundir-se no Brahman. Existem dois tipos de conhecimento que devemos aceitar: o conhecimento sobre Deus e o conhecimento sobre a alma individual. É preciso seguir essas concepções. Tente compreender acerca de Deus. É por isso que Deus nos deu esse corpo humano, com esse propósito de indagar, questionar, praticar, descobrir essa verdade enquanto estivermos nesse corpo humano. Eu não peguei qual acharya, mas um acharya falou isso. É que de onde você veio? O que está fazendo aqui? Para onde você vai? Você deve pensar sobre isso, porque estamos repetidas vezes, vagando nesse ciclo de nascimentos e mortes repetidos. Então, nós estamos de novo e de novo vagando nessa realidade material. A gente nasce do ventre de mamãe, morre, nasce, morre, e assim vai. Então, nós precisamos pensar sobre a nossa identidade espiritual. Como nós podemos nos libertarmos desse ciclo, desse samsara? A gente está vagando nesse nascimento, nesse ciclo repetido de nascimentos e mortes. Como nos libertar disso, então? Eu vou te dizer uma maneira científica. Você pega uma corda de mais ou menos 1 metro. Aí você pega uma pedra pequenininha bem na ponta dessa corda e coloca a outra ponta amarrada no seu dedo. Então você com seu dedo vai movimentar a pedra. Você vai movimentar para fazer um círculo. Você move só um pouquinho o dedo e a pedra ela automaticamente começa a se movimentar. Vocês já viram isso? Né? Já viram? Já brincaram disso? De amarrar uma coisa na ponta do seu dedo e fazendo um movimento. O objeto reproduz o movimento do seu dedo. Então você pode tentar. Pega um cordão, sei lá, de 50 centímetros, por exemplo. Amarra uma pedrinha na ponta e na outra ponta você amarra o seu dedo. E aí você vai movimentar levemente o seu dedo e a pedra vai entrar num círculo contínuo. Quanto mais você movimenta o seu dedo, mais o círculo se intensifica, o movimento do círculo. Então, a pedra se movimenta como uma chakra, um círculo ininterrupto. Mas, quando a pedra sai do círculo, quando você corta a corda, a pedra sai pela tangente. O que que significa isso? A nossa alma fica vagando, vagando e vagando nesse ciclo repetido de nascimentos e mortes. Mas se a gente corta essa corda, a gente sai pela tangente. Jai Shri Gurudeva. Então, dessa forma, quando as jivas obtêm um mestre espiritual fidedigno, esse guru te libera desse ciclo de nascimentos e mortos. E aí você se vai para a realidade espiritual. Bolo Brindavan Bihari Lali Ki Jai. Por isso é tão importante. O guru é aquele que te liberta do ciclo repetido de nascimentos e mortes e te leva para a morada eterna do Senhor. Jai Jai Shri Radhesham. O dever do guru é libertar a alma do ciclo de repetidos nascimentos e mortes, e ele quer nos enviar para a morada do Senhor. O guru faz isso. Mas ele faz isso quando você se aproxima dele com essa atitude humilde, em que você faz perguntas, serve e pratica. Então você se aproxima do guru com esse humor de rendição, prestando pranama. A verdadeira reverência é quando você se rende ao guru de fato. Então, renda-se por completo. Quando você tem uma pergunta na sua mente, um questionamento, uma dúvida,
Você deve se aproximar do guru e dissipar todas as suas dúvidas. Você pode dizer para ele: Gurudeva, não entendi nada disso aqui. Se você tem alguma dúvida, você precisa apresentar para o seu mestre. E a terceira coisa, o terceiro comportamento é a tendência de servir o mestre espiritual. Assim você poderá obter conhecimento dele, o conhecimento transcendental. A pessoa que viu Deus, uma tatuadashi, a pessoa que já tem realização, se ele vir essas três qualidades em você, ele vai dissipar todas as suas dúvidas e vai fazer você obter a morada transcendental do Senhor. Muito obrigada. Ah, desligaram, né? Ok. Jai Shri Gurudeva ki, Jai Gaur Premanande Hari Hari Bol.